só quem mandou aqui na Rio de Janeiro. Foi demais. Isso aí, garoto. Paraca de Rio de Janeiro, é isso aí, ó. Isso aí, é melhor. Que vale a sua curtição. Gratidão. Beleza, cara? Muito obrigado. Tô te esperando pro segundo, terceiro, quarto e quinto. Vamos com a gente. Vambora. Rio de Janeiro! Valeu.